Olá turma, aqui é o Rodrigo Neves do Criatório Neves, tudo bem com vocês, né? E já vamos agora iniciar os cursos, olha o tanto de gente que tem aqui esperando para fazer os cursos, ó. Bastante pessoas, né? 7 horas da manhã aqui, 8 horas na verdade aqui em Viçosa. Nós já vamos preparar aqui para começar os cursos da Semana do Fazendeiro. Vou fazer agora de manhã criação de codornas para postura e carne, né, e abate, que é o primeiro curso que a gente vai fazer. Tem 3 aulas teóricas e 1 aula prática. Então minha turma tá bem ali atrás, ó. Curso 149. Oi, tudo bom? Joia? De novo aqui, né? Então, o que você vai fazer? Vou fazer de codorna. Também? Então, encontrei até que um amigo aqui que fez o curso ano passado junto comigo. E é isso aí, vamos começar agora.